Estado terá novo modelo de transporte público metropolitano com grande investimento em tecnologia. Investimento prevê reestudo da malha viária e do tipo de transporte. Médicos selecionados para trabalhar no programa Mais Médicos do Estado estudam as principais doenças que atingem a população. Estande na Expo Inter mostra a versatilidade da batata. Boa tarde. O governo do Estado iniciou nesta quarta-feira o processo para um novo modelo de gestão de transporte público metropolitano que vai abranger os diversos modais de transporte, os tradicionais já existentes e as inovações que estão projetadas. Uma situação esperada há décadas começou a ser discutida nesta manhã. O processo de licitação do transporte metropolitano. Para o secretário estadual de Obras Públicas, Luiz Carlos Busato, este é o momento propício de modificar a estrutura para receber os novos transportes, como o metrô da capital e as novas linhas da Transurb. Ele explica que o sistema atual está desvirtuado. Chamamos para a mesa, digo, olha pessoal, vocês estão acostumados com um tipo de gestão. A partir de agora, a gestão é outra. A gestão é do Estado. Então, não tem como nós gerir um processo de passagens onde o operador é que manda. Não, quem tem que dar as ordens, as regras, é o ente público. A ideia é criar um consórcio gestor único, capaz de fiscalizar o serviço de forma mais efetiva e trazer mais qualidade para o usuário. A expectativa é de que as primeiras licitações aconteçam já em 2014. Se acredita que através do processo licitatório a gente faça uma grande melhoria no sistema, mas a licitação como um processo, né, avançado. Antes dele, nós já debatemos o bilhete único que nós queremos implantar como um centro de informação. Nós estamos organizando o consórcio público metropolitano. Nós estamos pactuando com os municípios para licitarmos no mesmo tempo ou com objetos similares da integração metropolitana. Então, há todo um processo em curso que deve ter uma licitação metropolitana agora ainda em 2014. Né? A batata é um alimento muito versátil, pode ser usada como prato principal ou como um simples acompanhamento, mas existem diversos tipos. Em um espaço da Imater, na Expo Inter, o público pode conhecer melhor as características deste alimento. Seis variedades de batatas em destaque, que se diferenciam pelo modo de cultivo. Cada uma para ser consumida de diferentes maneiras, como por exemplo, a Bel. É uma variedade especificamente adaptada para fazer esse tipo de produto, chips ou palha. Para fazer batata palha, batata chips, o mais importante que tem é o teor de matéria seca, que deve ser alto, ou seja, ela deve ter pouca água, e o outro, ela tem pouco açúcar, porque o teor de matéria seca alta faz com que ela absorva menor quantidade de gordura na fritura e exiba uma crocância melhor. O agrônomo considera importantíssimo o estudo das características deste alimento. Não existe aquele contato como já existiu no passado, onde tinha um contato com o ferista, com o da quitanda, onde perguntava qual é o produto, seu Manuel, para fazer isso, para fazer aquilo. Ele tinha essa informação. Hoje chega lá e a batata é identificada como batata branca ou batata rosa. E isso não quer dizer absolutamente nada em termos de uso. As principais regiões produtoras de batata do Rio Grande do Sul são as cidades de Vacaria, São José dos Ausentes e Bom Jesus. O estado tem grande volume de produção. Os dados estimados são em torno de 360 mil toneladas. Uma alternativa para melhorar a renda dos pequenos produtores rurais. As frutas nativas foram tema de discussão no Parque Assis Brasil, em Esteio. A cadeia produtiva de frutas nativas promove a utilização de espécies como pinhão, jabuticaba, guabiroba, butiá e araçá, entre outras, na produção de alimentos variados. Em encontro estadual na Expo Inter, ocorreu debate sobre essa produção.
A partir do momento em que elas são vistas dentro de um programa que processa elas, que transforma num produto que pode chegar na merenda escolar, que também se incorpore na lei das compras coletivas do governo do estado e, portanto, pode estar nos vários setores públicos, ela também incorpore a mesa dos próprios consumidores. E, com certeza, onde ela mais vai gerar renda é na mesa do agricultor, no bolso do agricultor, é trazer ao consumidor um produto diferenciado, que são frutas típicas da nossa região, do nosso estado, e que se transforma em renda e se transforma também numa alimentação mais saudável. Produtores e integrantes de empreendimentos participaram do encontro. A utilização das frutas nativas tem sido uma alternativa de renda a mais, sobretudo para agricultores. Quase a metade da nossa produção, da nossa indústria, ela é trabalhada com frutas nativas. Nós temos as frutas convencionais, mas é trabalhado bastante, é muito bem aceitas. É, nós estamos fazendo muitas feiras e muitas regiões no estado e fora do estado, até Brasília, Rio. Estamos pretendendo ir para São Paulo e outros estados também. Bom, a repórter Thaís Valdasso está na Expo Inter e tem mais informações sobre o mercado da carne. Boa tarde, Thaís. Boa tarde, Marcelo. O sol chegou com tudo aqui em Esteio e animou os expositores. Entre as várias discussões dos pecuaristas, uma delas é a padronização do corte de gado. Para falar mais sobre este assunto, nós convidamos o vice-presidente da Farsul, o Gedeão Pereira. Então, como é que está essa situação? É, realmente, nós vivemos num estado de clima temperado, praticamente o único do Brasil. E isso aí faz com que nós temos uma situação diversificada em relação ao Brasil. Enquanto o Brasil cria as raças bos índicos, que são os zebus, o Rio Grande do Sul cria as raças europeias e, notadamente, dentro das raças europeias, as britânicas. O que que vem acontecendo? Alguns anos atrás, a indústria frigorífica local, que são, hoje são os grandes frigoríficos multinacionais do mundo, tipo Friboi, tipo Marfrig, né, vem nos exigindo uma padronização do gado em cima das raças britânicas, porque esta é a qualidade de carne que se quer nas melhores mesas do mundo, inclusive nas de melhor poder aquisitivo dentro do nosso próprio país. Então, com isso, nós conseguimos elevar a britanização das raças, que há 4 ou 5 anos atrás nós conseguimos abater tão somente 30, 35% com essas britânicas, hoje já estamos chegando a 66%, 67%. Isto significa o quê? Que está havendo uma busca de padronização do padrão, dos padrões raciais, dos cruzamentos, para se ter esse produto de qualidade para ser ofertado no mercado. Agora, a pecuária de corte é uma das principais atividades econômicas do Rio Grande do Sul e vem diminuindo a produção de cabeças aqui no Rio Grande do Sul. Por quê? A rentabilidade do pecuarista, ela está diminuindo em função da alta carga tributária? Não, eu não diria que só pela alta carga tributária, senão pela concorrência com a própria agricultura. Porque hoje nós temos no Rio Grande do Sul, e onde se faz pecuária de corte aqui, é exatamente a metade sul do estado do Rio Grande, e nessa metade sul hoje está chegando a agricultura. E na realidade que no mundo inteiro só se faz pecuária de corte quando não se tem uma atividade econômica mais rentável. Só que agora o aumento de rentabilidade via agricultura está chegando e está havendo uma transformação muito forte nos campos gaúchos, que nós acreditamos que até nem vai diminuir o efetivo de rebanho gaúcho, que está em torno de 12 a 14 milhões de cabeças. Mas sim, vai aumentar a qualidade em função da comida que a agricultura deixa para a pecuária. Como é que está a Expo Inter? A Expo Inter está bombando, está bem, apesar do clima tendo judiado bastante. Ela praticamente hoje, neste dia maravilhoso que eu digo, a Expo Inter está começando hoje, porque hoje efetivamente está chegando o pessoal do interior, as máquinas deverão começar a vender fortemente e a pecuária vai vender o que sempre vendeu aqui, em torno de 10, 12 milhões de reais. Obrigada. Thaís Baldasso para a primeira edição do Jornal da TVE. Obrigado, Thaís. Segundo o último relatório da Defesa Civil, mais de 9.300 pessoas em 30 municípios gaúchos estão desabrigadas ou desalojadas. Duas pessoas morreram e uma desapareceu. Alvorada e Viamão ainda tiveram desabastecimento de água devido à falta de luz. Novo Hamburgo só terá abastecimento de água no final de semana. Quatro estradas gaúchas seguem bloqueadas, entre elas a ERS-020, totalmente interrompida em Gravataí e em Taquara. Veja depois do intervalo. Médicos do programa Mais Médicos estudam realidade do SUS antes de iniciar atendimentos. O
governo gaúcho realiza uma campanha contra a homofobia que vai estar estampada em ônibus e outdoors da capital e de municípios da região metropolitana. A ideia é incentivar o debate para diminuir o preconceito. Amor, seja como for. Com este slogan, a campanha da Secretaria Estadual da Justiça e dos Direitos Humanos pretende combater o preconceito quanto a manifestações de afeto em local público entre homossexuais. O objetivo principal da nossa campanha é fazer uma sensibilização para toda a sociedade no que se refere ao respeito aos relacionamentos, aos casais entre pessoas do mesmo sexo. A gente quer enfatizar que não é aquele amor só de casamento, mas é que pode ser o amor de uma noite, o amor de um ano ou o amor para a vida toda, mas pelas pessoas terem o direito de se relacionar com quem elas querem, com quem elas têm vontade e não sofrerem nenhum tipo de violência por conta disso. Para o grupo Nuances, que há mais de 20 anos atua pela livre expressão sexual, envolver toda a sociedade nesse trabalho de conscientização é o caminho certo. Acho que a questão da homofobia, da lesbofobia, do transfobia, do preconceito em si, é um tema que tem que ser discutido pelo conjunto da sociedade. Eu acho fundamental que essas campanhas elas saiam do gueto restrito do público LGBT e consiga atingir o maior número de pessoas, né? Porque precisamos é ultrapassar esse limite de que hoje a gente vive numa sociedade que ainda tem muito preconceito, né? O custo da homofobia para o Estado e a sociedade é alto, principalmente quando as vítimas são crianças e adolescentes. Por exemplo, hoje a homofobia é a principal causa de bullying nas nossas escolas, né? Então nós queremos tratar esse tema antes que a violência homofóbica dentro das escolas aconteça, antes que a gente tenha as nossas crianças, os nossos jovens que não toleram a homossexualidade batendo uns nos outros. Isso efetivamente está acontecendo. Não queremos que mulheres travestis, transexuais ou mesmo mulheres lésbicas deixem de ser atendidas adequadamente nos nossos postos de saúde porque ouviram uma piada. Vivemos numa sociedade mais pacífica e o Estado, portanto, não tem que dar conta depois dos efeitos dramáticos, né, e muito nefastos dessas violações de direitos. Professores estaduais fazem neste momento um protesto em frente ao Palácio Piratini. No início da manhã, a direção do CEPER se reuniu com a secretária adjunta da Educação, Maria Eulália, e com a secretária adjunta da Casa Civil, Mari Perrusso, para negociar as reivindicações da paralisação. O grupo debateu o abono do ponto nas greves passadas, suspensão da reforma do ensino médio, piso salarial e investimentos na educação. Hoje à tarde, o CEPERS envia um documento reafirmando estas reivindicações e solicitando uma nova audiência. Os profissionais selecionados para trabalhar no Rio Grande do Sul na primeira etapa do programa Mais Médicos começaram o curso preparatório para atuar com o público gaúcho. Eles vão receber informações básicas da cultura brasileira e conhecer números sobre a realidade do SUS. 36 médicos que vão trabalhar no estado passam pelo curso de treinamento na Escola de Saúde Pública em Porto Alegre. A maioria é brasileira, argentina e uruguaia, todos com formação no exterior. Nas aulas, os profissionais são informados sobre doenças prevalentes no Brasil, como funciona o Sistema Único de Saúde e aspectos legais da medicina no país. Aprovados no curso, vão receber o registro provisório para exercer a profissão. As novas experiências sempre têm um pouquinho de resistência, mas eu acho que com o tempo, todos nós, a população brasileira, nós como médicos e a classe médica brasileira vai entender a importância que tem esse programa. Eu acho que é só o tempo passar para a gente se conhecer e tudo vai sair bem. Com tantas nacionalidades e histórias de vida diferentes, os médicos que estão fazendo o curso aqui em Porto Alegre têm pontos em comum: a escolha pelo trabalho com populações carentes e em programas de ajuda humanitária. O palestino Tarek Abouyada, que deverá atuar na cidade de Esteio, conhece a realidade da saúde no país. É casado com uma médica brasileira. Seu objetivo é dar continuidade ao trabalho que vinha realizando no exterior. O objetivo desse projeto não é comercial ou lucrativo, é levar a medicina, aos médicos, à população mais necessitada, não, de baixa renda. E eu, todos os médicos, meus colegas que estão aqui, vêm com muitas ideias, com muitas esperanças de que esse projeto dê certo.
Depois de 6 dias consecutivos de chuva no Rio Grande do Sul, hoje o dia está ensolarado. A massa de ar polar que causou o frio e a neve ontem está perdendo força e se afastando. Amanhã, os termômetros da capital devem chegar aos 25 graus. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição às 7h30 da noite. Nós voltamos amanhã ao 12h30. Até lá.